Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um Supernovas. Como toda semana, a gente traz aqui e explica os melhores destaques da ciência. Vira e mexe aqui na Super, a gente fala sobre DNA lixo. Isso porque a gente aprende na escola que a função do DNA é dar instruções para a produção de proteínas dentro do seu corpo. Isso é verdade, mas só 14% do seu DNA é responsável por isso. Os outros 86% são chamados de DNA não codificante e não carrega essa instrução. E por isso, esses trechos eram chamados de DNA lixo. Mas já faz um tempo que a gente sabe que ele não é totalmente inútil. Parte do DNA lixo tem a função de gerenciar a interação entre genes diferentes. Daí a gente parou de chamar ele de DNA lixo e começou a chamar de matéria escura do DNA. Ou seja, igualzinho à matéria escura do universo, a gente não sabe exatamente o que esses trechos são, nem como eles funcionam, mas a gente sabe que sem eles a nossa vida não podia ser a mesma. Para complicar ainda mais a coisa, tem um pedaço dessa matéria escura de DNA chamado DNA ultraconservado. São 481 sequências de DNA, que são idênticas em um número muito grande de animais diferentes. Isso mostra que esses trechos não foram alterados ao longo da evolução das espécies. A seleção natural fez questão de manter esses pedacinhos ali. E a questão era por quê? Se aquele trecho de DNA não era codificante, não tinha nenhuma função óbvia, por que ele tinha sobrevivido a tantas mudanças de um jeito tão preciso? E por que ele aparecia em tantos animais? Bom, usando o CRISPR-Cas, que é aquela ferramenta de edição genética, os cientistas fizeram um teste com ratos. Eles foram lá e cortaram fora 4 sequências de DNA ultraconservado, em regiões associadas ao desenvolvimento do cérebro. Eles deletaram os trechos e aí sentaram e esperaram para ver o que acontecia com os bichinhos. A primeira notícia foi que a maioria deles sobreviveu, o que é um indício que dá para viver sem esses trechos, só não dá para viver sem os 4 de uma vez. A segunda notícia é que esses animais conseguiam se reproduzir normalmente. Então, primeiro, a gente sabe que eles são viáveis, sem o DNA ultraconservado, e que eles se reproduzem. A gente só foi descobrir por que que o DNA ultraconservado faz falta depois que os cientistas puderam dissecar o cérebro dos ratinhos. Por dentro, eles viram que estava tudo errado. Tinham anormalidades neurológicas, a quantidade de neurônios era menor, até o peso dos ratos ficava abaixo do normal. As regiões do cérebro associadas à epilepsia e à formação de memórias também tinham problemas de formação. No fim das contas, então, aquele DNA estava muito longe de ser inútil. Você pode ler mais sobre esse e outros conteúdos no site da Super. A gente deixa o link aqui embaixo. E semana que vem a gente volta com mais Supernovas.